Если, а вы сейчас вспоминаете,
Я являюсь социальным партнером на уровне предприятия.
que vem com o Senhor por falar. Cada um levante no lado. Para não recordar tanta vida e a própria profundidade da aula de artes, criar a gente, cada vez organizar se tornar na família, na parte de qualificar e estar vivo e o ano por família e criar de lá a outra nova família. Mas tinha que ter muito para não saber do futuro coletivo de hoje, de falar em casa de ordem,
Потому что Беларусь, они ориентировались